No maior município do Vale do Mucuri, as ações foram intensificadas. É uma espécie de mutirão realizado na cidade para frear as notificações. Os agentes de combate ao mosquito Aedes aegypti percorrem as ruas à procura de focos. A missão é reduzir os riscos à população. As mãos inchadas são efeito da chikungunya que Juarez contraiu há 2 semanas. Eu nem sei como é que eu peguei isso. Eu nem de rodei perto de casa mesmo. Porque eu quase não... Quando eu uso roupa comprida. Já foi por isso mesmo, né? E não sei que jeito deu lá que eu peguei esse negócio. Os agentes de combate a endemias retiram materiais da casa de Elídia. A dona da casa diz que foi visitar uma vizinha e voltou doente. Eu comecei, aí eu fiquei umas 3 semanas ruim. Melhorei essa semana, estou melhorando agora, vem a dorzinha no joelho de novo. O combate das arboviroses nos bairros da Zona Norte de Teófilo Otoni é feito pelos agentes aliados ao trabalho da Secretaria de Serviços Urbanos na limpeza das ruas. Aos poucos, os entulhos ficam para serem coletados. Uma parte do que é retirado de casas e terrenos vai para reciclagem nesse caminhão. De acordo com o último levantamento de índice rápido para dengue, o conhecido Lira, Teófilo Otoni está com índice de infestação e dispersão em torno de 4,5. Isso é 3 vezes mais do que o máximo permitido ou recomendado pela Organização Mundial de Saúde. De acordo com os levantamentos da Secretaria, nas últimas 4 semanas foram notificadas 806 pessoas, supostamente com dengue ou com chikungunya. Mas a predominância de casos confirmados na cidade é de chikungunya. Segundo Matheus, existem 4 tipos de vírus. O da chikungunya em Teófilo Otoni predomina sobre outras doenças. Contando o último mutirão que a gente realizou aqui no bairro Bela Vista, a gente recolheu bastante materiais também, né? Então isso prova que a nossa população ainda não está conscientizada aos devidos cuidados que deve ter com a dengue aqui no município. A prefeitura decretou situação de emergência em saúde para enfrentar os casos de dengue e chikungunya. Matheus diz que o carro fumacê não é solução única ao problema. Eles procuram muito o carro fumacê, né? E aí eu falo assim com ele assim, mas o que você tem feito para estar colaborando com os trabalhos do poder público, dos agentes de endemias, da Secretaria Municipal de Saúde? Porque só o carro fumacê ele não vai resolver a situação do município, né? Então tem que ter a contrapartida da população está nos ajudando no combate à dengue, assim retirando do seu quintal, do seu lote, todo o material que possa estar acumulando água e assim evitando novos criadores do mosquito.